Aqui no Brasil, a única chance de mudar algo é reforma política, onde você deixa o poder com o povo e não com o STF, né, cara? O grande problema é que hoje a gente tá tendo o quê? A gente tá tendo instituições supranacionais decidindo o que vai ter aqui dentro do Brasil. Supranacionais são instituições que, teoricamente, mandam... tipo assim, vamos pensar que tenha a ONU, por exemplo, né? Uma instituição supranacional. A ONU pode definir coisas e criar leis ou criar normas que vão ter que ser seguidas por todos os países. Quem... Eu não votei em ninguém na ONU, cara. Eu não votei em ninguém na ONU. A ONU é aquele... A ONU é aquele... Aquele lugar, cara, onde eles colocam países onde aplicam a lei da Sharia, onde mulher vale menos do que um cachorro, literalmente isso, uma mulher vale menos do que um cachorro, entendeu? E tu põe países onde aplicam a lei da Sharia, e eles estão lá pra discutir quais são as leis e coisas que vão ser votadas pra melhorar os direitos humanos pelo Brasil, pelo mundo. Como que tu bota um país que arremessa homossexuais de cima de prédio, que mutila as genitálias das mulheres para elas não sentirem prazeres, que se a mulher responder o homem, ele joga ácido na cara dela, tratam mulheres piores do que um cachorro, como que tu bota países que aplicam isso e acham isso completamente normal e acham que todos os homossexuais têm que morrer arremessados de um prédio ou apedrejados ou coisas muito piores? Como que tu coloca países que pregam isso sentados ao lado de outros países de primeiro mundo ou países mais bem intencionados para definir qual vai ser o futuro dos direitos humanos dentro do Brasil? Então tu me desculpa se quando eu escuto ONU eu vejo um saco de bosta. Me desculpa, cara. A ONU definiu isso. Ah, é sério? É mesmo, ONU? É mesmo? Ah, vai se tornar esporte olímpico arremessar homossexuais de cima de prédios? É? Porque no momento que tu pega a galera lá, que arremessa você que sai de cima de prédio, e se eles votarem e der a maioria, será que não pode se transformar em esporte olímpico? Não sei. Você tá entendendo? Então, tipo assim, quando tu pega a ONU, quando tu pega instituições supranacionais, que são instituições de fora do Brasil, que mandam no Brasil, e aí no Brasil a gente tem instituições que, onde pessoas que não ganharam nenhum voto da população definem também o futuro do Brasil, a quem a gente serve, cara? Vocês ainda acham que botar o Lula lá, ou botar o Bolsonaro, ou botar, sei lá, cara, vai se materializar Madre Teresa de Calcutá, ou vai voltar Jesus Cristo, vai vir a segunda volta de Jesus Cristo, ele vai sentar lá no trono dourado dele e vai resolver todos os problemas do Brasil. Você ainda acha isso? Sendo que a ONU manda no Brasil e diversas outras instituições supranacionais mandam no Brasil antes. Porra, irmão, é uma pica isso, cara. Daí tu comenta isso, não, mas a ONU tem, né? Mas a ONU já salvou a minha vovó. Sempre tem aquele um babaca, aquele um idiota que vem e comenta esse tipo de coisa. Não, mas veja bem, a ONU é uma instituição ali que ela ajuda. Ela ajuda quem, filho da puta? Ela ajuda quem, diz pra mim? Ela ajuda os interesses do pessoal que vende arma, ela ajuda os interesses do monte de gente. Se por um colateral ajudar alguma coisa, sem até querer um outro país lá... É colateral, irmão. Isso é colateral. Isso não foi a intenção primária. A intenção primária é matar pobre. É isso aí, cara. Não adianta. Não adianta. Aí tu vê que quem manda no Brasil são as instituições de fora do Brasil e são pessoas dentro do Brasil que não receberam nenhum voto da população. Aí fala, pô, e aí, o que a gente faz, André? A gente tem que lutar contra o Estado. A gente tem que lutar contra o Estado, criar uma sociedade de leis privadas. É isso aí. E é isso que nós temos que fazer. Simples assim, cara. Simples assim.